Bem-vindos ao Mágica do Press Especial. No programa de hoje eu quero falar sobre dois encadernados da DC Renascimento, que é o Aquaman, o quinto volume do Aquaman e o terceiro volume do Batman do Futuro. Aqui a gente tem a continuação das histórias do Dan Jurgens e do Dan Abnett. Então, gostei. Eu gostei dos dois encadernados. Vamos começar com o Aquaman. A gente dá continuidade ao golpe político que aconteceu no último encadernado. O Quorum Rat, ele conseguiu tomar o poder em Atlântida, destituindo o poder do Aquaman e isolou toda a cidade do resto do mundo com um domo energético mágico. O Aquaman foi dado como morto, a Mera entrou em completa depressão, acabou se juntando com a Liga da Justiça, que ela está isolada no seu lá naquele farol, na Baía da Anistia. Em Aquaman, no fim, a gente descobre que a Sociedade Atlante, ela foi levada pelo ódio cego, né, do preconceito, fomentado por um fundamentalismo conservador e por uma xenofobia muito forte, levando justamente ao Arthur perder o trono dele, quase ser morto. Acontece que depois que o déspota ele sobe no trono, ele descobre que ele começa a atacar outras minorias, outras pessoas que ele não gosta por algum motivo ou simplesmente são opositores do seu reinado. A gente vê mutantes ou pessoas mais pobres sendo atacadas sumariamente. E, bem, eu não sei, será que eu vi isso em algum lugar ou eu estou vendo isso acontecer em algum lugar? Né? Algum déspota subindo ao poder e, de repente, pessoas que se achavam protegidas acabam se tornando alvo. Mas enfim, aqui nessa história a gente vai acompanhar o início de células de resistência que estão nascendo na cidade, células inicialmente independentes, mas que o retorno completamente triunfal do Arthur, que inicialmente ele aparece como um fantasma da região mais pobre da cidade, com uma arte super legal, com o tempo ele precisa cada vez mais mostrar que ele está presente. Esse arco inteiro ele vai servir para o Arthur ser convencido que ele é uma liderança e ele precisa ser um líder da resistência para Atlântida conseguir sua liberdade novamente. Aqui a gente tem outros personagens aparecendo, como o Vulko, que vai contatar a Mera para vim para Atlântida e uma forma dela entrar, porque o Arthur está vivo. A gente tem a primeira aparição da Delphine, uma personagem que até o momento não tinha aparecido no universo pós-Flashpoint, pelo menos eu não lembro dela aparecer. E é uma história super bacana. Eu gostei muito mesmo de todo o enredo e de como ele vem sendo construído. Desde o primeiro volume, que eu achei meio lento, mas eu estou entendendo o que o Dan Abnett quer fazer e como que ele quer construir essa persona do Aquaman e o mundo de Atlântida, o que significa isso. Mas eu quero chamar a atenção especialmente para a arte do Stjepan Sejic, espero ter falado certo o nome dele. Ele é um croata que vem mostrando assim sua arte em diversas capas, tanto na Marvel, na DC, na IDW, em várias publicações americanas. Mas essa é a primeira vez que ele trabalha de forma completa, num arco inteiro de uma revista. E ele faz essa arte muito bem. Ele faz tanto o desenho quanto as cores. E tem um jogo de luz e sombra. Ele trabalha com um tom azulado ao longo de toda a história, que dá essa sensação de uma história ser submarina sem ser simplesmente um filtro de Photoshop. Além disso, ele tem um domínio narrativo em sequências de ação que vão mostrar tanto ações furtivas do personagem, de forma uma resolução muito boa nessas ações furtivas, como ações de batalhas diretas. Então ele tem um domínio narrativo muito bom para cenas de ação, para cenas de construção de personagem, de diálogo
de investigação, qualquer coisa assim. Ele me lembrou muito a arte do Michael Turner, mas com muito mais vivacidade nos personagens. Eu acho a arte do Michael Turner, que também tende para esse realismo em alguns momentos, aqui a capa, a parte de trás também, mas o Michael Turner em determinados momentos eu acho ela meio estático. Enfim, muito legal, vale a pena acompanhar. Em Batman do Futuro, é do Dan Jurgens, aqui a gente tem as edições 13 a 19, Aquaman são as edições 25 a 30, ela é bimestral nos Estados Unidos. Não sei se ela continua, se ela virou... Ela é quinzenal nos Estados Unidos, eu não sei se ela continua, se ela virou mensal. Essa Batman Beyond, que é a Batman do Futuro, ela é uma revista mensal, então está na edição 13 a 19, pegando quase todo o segundo ano do Renascimento. São duas histórias. Primeiro a gente tem uma história, um filler, né, que chama Por um Fio, e depois um arco em seis partes que chama Vingança Tardia. Bem, a gente começa com esse filler, que é uma fase de um jogo de videogame, daqueles jogos de sandbox, mas não das fases principais, daquelas fases secundárias onde a gente pega a missão e vai fazer. O Batman, no caso, ele tem que ir em três pontos da cidade, desligar uns dispositivos que foram invadidos, foram hackeados, e o hackeamento está isolando a cidade do resto do mundo. Inclusive, não permitindo aqueles carros voadores que vão levar mantimentos e tal. E aí, em cada local, ele enfrenta meio que um chefe de fase, com diferentes características que ele precisa enfrentar para, no fim da terceira fase, né, no fim, o chefão final, ele acaba enfrentando com a ajuda desses outros subchefes que ele enfrentou pelo meio do caminho. Eu achei bem divertido, é super rápido, super ágil, e bem, gostei, achei muito bacana. A segunda história, que é uma história maior, como eu disse, chama Vingança Tardia. A gente vai acompanhar o retorno do Bruce Wayne, o retorno do Terry, para uma situação mais parecida com o que a gente tinha no desenho do Batman, nas revistas do Batman, antes de todo o rolo com o Irmão Olho, inclusive ele está com um novo uniforme que é muito parecido com o uniforme clássico dele. Ele não tem mais inteligência artificial, não passa mais por problemas de enfrentar a inteligência artificial do traje. É um retorno ao básico. E além de todo esse retorno ao básico, a gente tem o desenvolvimento de uma trama que vai envolver dois mistérios, principalmente. O primeiro mistério está relacionado a um novo vigilante de Gotham, que está atacando vilões, assaltantes e tal, e fazendo meio que como o Homem-Aranha, atacando esses assaltantes e prendendo eles numa teia, deixando bilhetinho para a polícia. E um outro são diversos ataques, diversos vilões que estão atacando o Batman. Primeiro a gangue, né, Royal Flush, tem também o lanceiro que aparece para capturar o Batman e quem sabe matar, mas todos eles foram contratados por um outro vilão que quer se vingar por causa de uma determinada situação. Não vou contar qual que é a situação, ela não importa tanto para essa resenha, mas são revelações interessantes, principalmente para quem acompanha o Batman do Futuro desde a animação. Existem várias referências com a série animada, com as outras participações do personagem em séries mensais nos quadrinhos. O desenho é um desenho que ele não inova tanto, na verdade ele remete à arte clássica do personagem já. A gente tem o Phil Hester, o Andy Parks, o Bernard Chang, as cores são do Michael Spicer e o Marcelo Maiolo em determinados momentos. É uma arte legal, é uma arte dinâmica que representa bastante toda essa velocidade que é impressa nas histórias do Batman. Uma história leve de ação, essencialmente isso. Tem uma discussão? Tem um subtexto? Tem. Mas é uma história de porradaria
e uma boa história de porradaria com uma boa narrativa gráfica, levando, dando ritmo a essa história. Vale a pena, eu gosto bastante do Batman do Futuro. Esses dois encadernados, Aquaman e Batman do Futuro, são muito legais. Vale a pena ir atrás, vale a pena acompanhar. Então, falem para mim vocês, o que vocês estão achando? Vocês leem Batman do Futuro, Aquaman? Estão acompanhando, não estão acompanhando? Gostam do personagem, não gostam do personagem? Ficaram com vontade de ler? Comentem aqui, a gente conversa nos comentários. Curtam o vídeo, assinem o canal, assinem o Chapéu do Presto no Facebook, compartilhem o vídeo. Até mais e bons quadrinhos.